Uma salamandra a pellets pode poupar até 70% da energia que normalmente gastaria para aquecer a sua casa se utilizasse um radiador a óleo. Esta é uma solução ecológica, mas que também exige alguns cuidados. Os pellets são pequenos cilindros de restos de madeira prensada que se colocam num depósito no topo da salamandra. Um alimentador automático leva os pellets para o queimador. O acendimento é automático. Pode controlar a potência da salamandra e a temperatura que pretende na sala. Ambas as regulações influenciam, claro, o conforto e o consumo. Uma vantagem das salamandras é que podem ser programadas para ligar e desligar a horas pré-definidas. Não se esqueça de que queimar madeira produz resíduos. É necessário limpar o aparelho após algum tempo de utilização. Retire e despeje o tabuleiro das cinzas. Com um aspirador de cinzas, limpe o queimador e zonas adjacentes. Para executar estas operações, é importante que a salamandra esteja fria. Caso contrário, use uma luva para o efeito. Evite tocar no vidro do aparelho enquanto o estiver a utilizar. Pode estar quente. Puxe e baixe novamente as guias de limpeza. Execute estas operações com regularidade e usufrua da sua salamandra durante mais tempo.